Eu sou Isabel Arendt, professora do curso de História, e convido vocês a fazerem o curso de História, né? As possibilidades de atuação de alguém, de um historiador ou professor de História, estão vinculadas a ensino fundamental, médio ou superior, né? A pesquisa na pós-graduação também é muito. É uma grande área também de atuação. Ele também pode ir para o campo de memória, patrimônio, né, nas instituições como museus, né, esses lugares específicos, né, de memória, né. Temos várias possibilidades de atuação. São convidados, então, a se inteirarem e ingressarem nesse curso, que é muito bom.